Informações, Evandro Mandadori me chamando ao vivo sobre o crime que aconteceu lá no Conjunto Floresta, em Sarandi. Conjunto Floresta é conhecido também pelo Conjunto Vale Azul, né? Que temos o Distrito Vale Azul e o pessoal chama lá o Floresta de Vale Azul. Elementos acabaram chegando no local, próximo a um espetinho. O rapaz estava comendo um lanche, comendo um espetinho ali, no momento que foi surpreendido pelos elementos armados e cometeram um crime. Mataram mais um em Sarandi. A polícia já está com as imagens da câmera de segurança que mostra os dois elementos chegando para cometer o crime. É isso, Evandro? É isso mesmo, Sal. Boa tarde a você, a todos que acompanham o Balanço Geral. Ontem em Sarandi foi registrado o 36º homicídio, o homicídio de número 36, neste ano de 2021, ali na cidade. Infelizmente, mais um jovem acabou sendo morto e, como você disse, Sal, as imagens de câmeras de segurança que foram divulgadas para a polícia agora há pouco mostram como a execução foi a sangue frio. Mais uma imagem de uma execução registrada em Sarandi e muito provavelmente que estaria ligada também ao mundo do crime. Pelo menos é o que acredita a Polícia Civil ali da cidade, que já está investigando. Mas as imagens mostram só o momento em que os dois suspeitos eles chegam, estavam ali utilizando capacetes na tentativa de inibir a identificação ali do rosto, né? Modus operandi semelhante sempre nas execuções, é muito parecido sempre. Eles acabaram chegando ali e a queima-roupa atiraram de 12 a 15 vezes contra a vítima. Ou seja, um número de tiros ali expressivos demais. As pessoas que estavam próximas ao local saíram correndo assustadas com a execução que aconteceu. E foi gravado por essas imagens de câmeras de segurança e repassadas pela Polícia Civil, porque qualquer informação ajuda. Nesse momento, o doutor Adriano Garcia, que já está investigando afinco o caso, e também a equipe de investigadores ali de Sarandi. A vítima, Sal, 25 anos, um jovem de 25 anos, identificado como Dailon de Oliveira. E, infelizmente, ele acabou sendo morto. A maioria dos tiros atingiram a cabeça, o tórax, né, o abdômen do jovem de 25 anos, o Dailon, que nós temos também a imagem dele que está aparecendo aqui no nosso Balanço Geral. Conjunto Floresta, como você bem mencionou, Sal. Ontem à noite, a nossa equipe da RIC TV esteve lá acompanhando todo o trabalho do socorro que chegou a ser acionado, mas ali mesmo no local a vítima não foi nem retirada, porque infelizmente ferimentos não compatíveis com a vida. O Ricardo Freitas acompanhou toda a ocorrência e nós vamos assistir a reportagem que ele preparou agora aqui no nosso Balanço Geral. O jovem de 25 anos foi assassinado em frente a um espetinho no Jardim Floresta, em Sarandi. Ele foi surpreendido por dois homens de moto. Um desceu e efetuou vários disparos. 12 tiros acertaram a vítima. Um rapaz jovem de 25 anos, alvejado por pelo menos 12 ferimentos. Em óbito, trauma em crânio, trauma em tórax, trauma em membros superiores, né, sem condições nenhuma de nenhuma intervenção aqui no local. Felizmente, o fato triste aqui ocorrido, deu para ver que esses indivíduos estavam em uma motocicleta, ela foi deixada numa rua, duas esquinas aqui à frente. A vítima teria atendido um pedido da genitora para vir aqui comprar alimentos para o café da manhã e parou ali e resolveu ficar bebendo, né? E ali mesmo chegaram repentinamente, esses indivíduos estavam utilizando capacete e efetuaram os disparos. O indivíduo que primeiro correu certamente se incumbiu ali de guiar a motocicleta, mas efetuou disparos. E o indivíduo que ficou para trás, os dois utilizando o capacete, ele foi responsável por conferir ali, né? Ver que a vítima estava realmente morta e efetuou os últimos disparos. É uma semana bastante violenta. O 5º homicídio registrado na região nos últimos 6 dias. Existe, inclusive, a possibilidade de alguns deles estarem relacionados. Na sexta-feira, um jovem foi assassinado no Conjunto José Richa, em Sarandi, enquanto pilotava uma moto. À noite, um homem foi executado com vários tiros em frente a um açougue, em Iguatemi.
No sábado, assassinato em Maringá, na Avenida Petrônio Portela. Um homem foi morto e 3 ficaram feridos após a ação de um atirador. Na segunda, outro jovem foi assassinado em Mandaguaçu com disparos de pistola 9mm. Ele estava em frente de casa quando foi morto. Na terça-feira, em Maringá, um homem de 47 anos foi até o portão e foi assassinado por um jovem de bicicleta. Infelizmente, a nossa equipe aqui vem trabalhando a todo vapor, mas o número de homicídios não permite sequer aos policiais respirar, né? Nós acabamos ou estamos ainda em curso de investigação relativo a um homicídio surge outro. Então isso tem levado certamente a equipe à exaustão e assim já vem trabalhando há pelo menos ali 5 meses nessa alta intensidade de crimes dolosos contra a vida. Aí a fala do delegado, doutor Adriano. Aí a imagem, olha a imagem dos 2 elementos que subiram ali, passaram pelo lanche, foram até o espetinho. O rapaz teria saído para comprar pão, para hoje cedo tomar café, parou lá no espetinho, estava tomando uma cerveja, quando de repente os caras chegaram para matar ele, muitos tiros disparados. Um correu, o outro ficou esperando para ver se o rapaz estava morto mesmo, para depois deixar ali o local. São 36 assassinatos que já aconteceram no município de Sarandi durante este ano. Realmente foi um ano muito violento em Sarandi e realmente chama atenção os crimes de violência contra pessoas ali. A maioria das pessoas que foram mortas já tinham broncas, já tinham passagens ali pela polícia e a polícia acredita em ligação de um crime com o outro. Vamos aguardar a sequência da investigação deste caso.